Você morreu. Só de brincadeirinha, não de verdade, não se preocupe. Então você ouve três batidas na porta. É a morte que está ali para te buscar e te levar para a próxima grande viagem, como dizia Tolkien. Responda sem pensar. Como a morte se parece? É muito provável que você pensou numa figura alta, magra, branca, pálida, talvez com um capuz muito provavelmente como uma foice e provavelmente também ela era meio cadavérica, talvez um esqueleto, não é? E aí eu te pergunto, por que é que a morte é um esqueleto? É o que eu vou te contar nesse vídeo. Meu nome é Guilherme do Bristop, eu sou professor e mestre em História, e esse daqui é o História Fora de Foco, agora com uma iluminação decente. As pessoas vão representar a morte, ela aparece de diversas formas diferentes, embora um padrão sempre acabe sendo o mesmo, e a gente consegue traçar praticamente a origem de boa parte desses padrões, por exemplo. Depois do filme O Sétimo Selo, em que a morte aparece para jogar uma partida de xadrez, aparecem diversas representações da morte, altas, magras, pálidas, de capuz. Mas a representação mais famosa quando se fala de morte é sempre a figura cadavérica, seja a Santa Muerte mexicana ou seja o ceifeiro, seja ele na cultura popular ou até no seriado Sons of Anarchy. Mas aí eu te pergunto, de onde é que vem essa ideia de que a morte é uma caveira? Para entender isso, a gente tem que voltar para a Idade Média e um pouquinho antes, vamos lá. Durante essa época existe muita obra de arte sobre a morte e quando a gente pega as artes sobre a morte existe algo muito interessante que o historiador Felipe Re em O Homem Diante da Morte, chama de artes macabras, as coisas aparecem em livros chamados Ars Moriendi, que servem basicamente para preparar as pessoas para o momento da morte. Mas mesmo antes, mesmo na época da Roma Antiga, a gente já encontra a morte sendo representada como um esqueleto e a gente encontra isso em diversas taças daquele período. Um jeito muito interessante de pensar nessa questão da a morte um esqueleto e pensar na questão da destruição. Juro que faz sentido. Pense o seguinte. Antes ali do século XIV, dos anos 1300 mais ou menos, a destruição era pensada em relação ao pó. Aquela coisa, do pó viemos e ao pó retornaremos. Mas é a partir do século XVI em diante, ali em relação aos anos 1500 mais ou menos, que a morte deixa de ser representada como essa questão da destruição através do pó e passa a ser representada como o esqueleto, como o corpo decomposto Nos túmulos, então, começa a aparecer cada vez mais a figura dos esqueletos, em túmulos aparecem esqueletos rezando. A morte passa a ser, então, o um esqueleto. E é sempre bom a gente lembrar o seguinte: embora a morte, principalmente quando a gente veja ela representada como um esqueleto, possa parecer malvada ou quase diabólica, ela não é. A morte é boa, afinal, a morte é a executora da vontade de Deus, como dizia Felipe Ré. E tanto a morte não é cruel, não é malvada, que existem relatos da época dizendo que a morte escondia seu rosto quando ela ia buscar criancinhas, por exemplo, para que as crianças não se assustassem quando elas enfim morressem. E, é claro, encontrassem a morte. Ou seja, com base nisso, a gente tem. A ideia que a Morte tinha noção de que ela não era a figura mais agradável de se encontrar possível. Existem relatos também falando sobre como, quando a Morte ceifa uma vida com a sua foice, ela não faz de forma rude, não faz de forma cruel, como quem realmente ceifa alguma coisa. Ela faz de forma delicada, como quem vai e colhe uma flor em um jardim. Mas a verdade é o seguinte: como diz o historiador Guilherme do Bristop, também conhecido como Eu? Em Morte, o preço da vida, as representações de morte pós-modernismo e cinema de Neil Gaiman, que é a minha dissertação de mestrado. Durante muito tempo a morte ficou ligada ali àquela questão do esqueleto ou dos corpos semi composto porque isso era o que sabia que se acontecia depois que a pessoa morria. Pense o seguinte, aquele seu parente morreu. Talvez motivo para comemorar, talvez motivo para chorar. Ele era enterrado então rapidamente, antes que o corpo começasse a se decompor e consequentemente feder, ou quando a decomposição estava começando e começava um pouco a pouco a feder e você pensava: "Ele tá fedendo aqui porque Tá morto ou ele tá fedendo porque o tio Astolfo sempre fedeu sem pensar muito, você vai lá e enterra ele o mais rápido possível antes que o fedor comece a piorar. Só que a questão é a seguinte, as pessoas não entendiam o que acontecia dentro do caixão. Tudo que eles sabiam era que no futuro, quando você fosse lá e abrisse aquele caixão, tudo o que você encontrar lá dentro seria uma caveira, seria um esqueleto. Na morte, então, você se torna uma caveira. Razão pela qual a própria morte era, então, um esqueleto. Fora que sempre é sempre bom a gente lembrar: se eu falo ali para vocês que até certo período a morte era ligada à destruição ao pó e depois ela passa a ser ligada ao esqueleto, é porque a gente está falando ali no início dos anos 1300, depois dos anos 1500. Ou seja, já teve um baita avanço na medicina, mesmo que não tanto. As pessoas já tinham um pouco de noção de como era o corpo e principalmente as pessoas já dizem enterraram muita gente e sabia como esses corpos ficavam depois de serem desenterrados. E quando você pega então representações em túmulos, caixões, tumbas e tudo mais, você tem sempre duas representações. Você tinha então a máscara mortuária, representando o rosto da pessoa, mostrando como ela era em vida. E você tinha ao mesmo tempo a cabra o esqueleto, a caveira, representando como essa pessoa era na morte. E esses esqueletos eram sempre representados tentando mostrar um pouco de ânimo, um pouco de vida, seja rezando ou seja às vezes até mesmo Dançando ou tocando instrumentos, tentando mostrar sempre que, mesmo na morte, existia um pouco de vida, ou ainda, mesmo na vida após a morte, a vida continuava. Representar as pessoas como esqueletos, então, não era só um jeito de representar as pessoas na morte, mas também um jeito de tentar dar um pouco de sentido no que acontecia depois que você morria, coisa que as pessoas continuam fazendo até hoje. Em filmes, obras de arte, histórias em quadrinhos, livros e tudo mais. Então, quando chegou a hora de representar a morte, aquele ser cósmico que levava as pessoas para a próxima vida ou para outro lado da existência, ela era representada como um esqueleto, não como um corpo putrefato, não como os zumbis de hoje em dia, mas sim como um esqueleto, porque era isso que você sabia que acontecia depois que se morria. É claro, se você esperasse muito tempo, o esqueleto passaria realmente a ser pó, como as pessoas diziam que seria anteriormente, mas essa representação da morte como pó não foi mais utilizada. Exceto, é claro, no grande autor brasileiro Maurício de Souza, que tem seu personagem o Cremadinho. Respondendo então brevemente para você depois desse vídeo inteiro, a morte é uma caveira porque é isso que as pessoas sabiam, pelo menos achavam que acontecia depois que você morria. Você virava uma caveira e pronto. Não era para assustar, porque a morte pode dar medo. Todo mundo tem medo da morte, não importa em qual período você viva ou quem você seja. Afinal, todo mundo vai passar por ali, não importa o quão importante você seja. Mas ao mesmo tempo, a morte não era algo ruim. A morte estava te levando mais próximo de Deus, dependendo, é claro, do que você fez em vida. Mas é claro, como na nossa sociedade cada vez mais a gente fala menos da morte, como esse assunto passa a ser cada vez mais um tabu, um esqueleto passa a ser cada vez mais assustador. Ainda que, por mais bizarro que seja, cada um de nós tem um esqueleto dentro da gente. A menos, é claro, que o professor Roy Lockhart tenha tentado fazer seus ossos crescerem. Esse foi um vídeo bem bacana de se fazer, porque foi muito legal poder falar sobre as coisas que eu trabalhei no meu mestrado. Mas é claro... Tendo trabalhado com história da morte, representações da morte, isso daqui é uma parcela bem pequena do que eu realmente trabalhei no meu mestrado. Tanto que, para escrever o roteiro desse vídeo, eu peguei minha dissertação, li praticamente dois ou três parágrafos e escrevi o roteiro inteiro desse vídeo baseado nisso. Mas, bem, eu espero que vocês tenham gostado e aí eu refaço aquela pergunta que eu fiz no começo do vídeo: se vocês pensarem na morte, vocês vão pensar ela como? Escreve aqui nos comentários, conta pra mim como que vocês imaginam a morte. Se você abrir a porta depois da morte bater três vezes, ela vier te encontrar? Como que você espera? Como que você acha que ela vai ser? Escreve aqui nos comentários e conta pra mim. De resto, a gente se vê na semana que vem. Um abraço.